O governo de Rondônia realizou oficialmente o lançamento de cursos profissionalizantes para as mulheres na escola móvel do governo de Rondônia. E para falar sobre isso, eu estou aqui com a presidente do IDEP, Adir Josefa, para trazer mais informações sobre esse assunto. Josefa, primeiramente, boa tarde para você. Conta para a gente quais são os cursos que estão disponíveis e quantas vagas. Esse curso é uma ação da SES, né, destinada às mulheres, é o IDEP e a SES. É uma primeira ação que nós estamos fazendo nesse mês das mulheres. São cursos de penteados, design de sobrancelha e autoimagem. São cursos que vão empoderar essas mulheres, tanto para ela, para uso próprio, como para elas empregar-se ou então para elas empreender seu próprio negócio. São cursos que dão condições delas gerar sua renda e esse é o momento que nós temos de preparar essas mulheres para este mercado de trabalho. O mercado da beleza é um mercado que está em ampla expansão, tem emprego, tem crescido. A gente tem vários outros cursos que elas poderão fazer que não estão aqui, mas são cursos que vão demorar aproximadamente 90 dias e já vai sair com uma formação excelente voltado para o mercado da beleza. Esses cursos eles vão começar agora, nós temos a inscrição deles até o dia 27. Tem inscrição que pode entrar no site do governo, é só entrar, pesquisa lá no Google, ele vai achar site do governo, barra IDEP, e ela pode fazer a sua inscrição. É destinado para jovens ou mulheres acima de 16 anos, elas podem se inscrever, os documentos são os documentos pessoais, e pronto, ela tem um curso, são gratuitos, com todo o material de consumo, material, pastas, camisetas, cadernos, ela tem toda uma condição com cursos gratuitos que vai agregar valor para a sua vida. Ótimo. Muito obrigada, Adir Josefa. Conversamos então com a presidente do IDEP sobre essa iniciativa do governo de Rondônia, da Secretaria Estadual de Assistência Social, em parceria com o IDEP, para essa iniciativa que busca alavancar economicamente e profissionalmente a vida de mulheres do nosso estado de Rondônia. Do jornalismo da Band Meridional, Vitória Gomes.